Oi, gente! Tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês uma comprinha que eu fiz que foi muito legal aqui em casa, o pessoal gostou muito. É a máquina de raspadinha da Polishop. Vem comigo! De raspadinha da Polishop é essa daqui, ó. Por que que eu comprei? Nesse calor que tá fazendo aqui, é muito legal e é muito refrescante, porque você coloca, é igualzinho que a gente compra na praia, eu acho que no interior também tem, você coloca o sabor do suco que você quer, da cobertura que você quer, e é uma delícia no calor, é muito bom. Fora que também você usa a raspadinha para você triturar um gelo, para uma bebida, uma caipirinha. Gente, fica muito bom. Então, hoje vai ser sobre essa máquina que eu gostei muito. Ela daqui, ó. Ela vem com esses copinhos. Ó, são conezinhos, né? Vem com os conezinhos assim. Você encaixa o cone aqui, ó. Nessa parte de baixo. E ela é assim, ó. Aqui dentro tem uma lâmina e aqui também tem uma lâmina que você encaixa aqui, ó. Pronto. Então, o que que você vai fazer? Tira essa parte. Você vai colocar pedrinhas de gelo aqui. Você coloca um tanto, gente, tá quase uma forminha de gelo aqui. Colocou o gelo aqui. Colocou um copinho, o copinho encaixa aqui, gente, ó. Colocou a máquina de cima. Aí, é só apertar esse botão aqui, fazendo força pra baixo, assim, ó. Ó. Fica o gelo tudo assim, ó. Raspadinho. Aí você vem aqui e coloca o leite condensado. Péssimo. E o suco da sua preferência, gente, pode ser groselha, pode ser outro suco que você goste. Ó, eu tô colocando abacaxi. Pega um canudinho que já vem, ó, esse canudinho vem junto. Ó. E é só tomar. Gente, isso aqui é uma delícia. Você não precisa usar essa embalagem que vem junto, não. Você pode fazer num potinho de sobremesa, porque essa parte aqui de baixo, ela sai. Tem meu primo, Ricardo, que mora em Rio Claro. Ele trabalha para Polishop e ele entrega para todo o Brasil. Se você não tem a Polishop na sua cidade, ou na cidade mais próxima, você, vou deixar aqui embaixo um site dele que chama assim, a página de captura. Lá você vai deixar qualquer dúvida, vai perguntar qualquer coisa pra ele e ele entra em contato com você. É um sitezinho que ele tem. Então é isso, meus queridos. Espero que tenham gostado. Eu gostei muito da minha máquina de raspadinha. E dá um curtir aí pra mim, deixe seu comentário. Não se inscreveu no meu canal ainda? Tá esperando o quê? Vamos lá, gente, se inscreve no meu canal, ok? Um beijo, fiquem com Deus. Até a próxima, tchau! Pô, menina, você ainda tá filmando? Para de filmar, garota. Para!